hoje vai ser um episódio praticamente sem cortes, para tentar ser o mais fiel possível àquilo que eu quero dizer. Vai ser sem guião, vai ser do coração. Vamos então a isso. Olá pessoal, bem-vindos a mais um episódio da Zombie TV, uma overdose de cultura geek. O meu nome é Ricardo Trindade, sou o nerd de serviço e hoje vamos falar da Comic Con 2022, a 8ª edição. E aquilo que eu tenho para dizer sobre a Comic Con, tenho aqui algumas notas para não me esquecer. A palavra que me vem à cabeça é abandono. Provavelmente vai ser esse o título deste vídeo. Abandono porquê? É isso que eu vou explicar. Para começar, coisas boas. Mais uma vez, o concerto Hollywood é sempre bom, apesar de que a escolha musical este ano deles não foi, na minha opinião, das melhores. Acho que o ano passado foi melhor. Tinham-o sozinho em casa, eles tinham um coro, o que, como era a época natalícia, faria todo o sentido. Eles optaram por umas músicas novas, neste caso foi a do série Obi-Wan, que ninguém quer saber. Ninguém quer saber, a série não é grande coisa, não tem assim tantos fãs, depois que tocaram o tema original de Star Wars. Portanto, houve ali alguma falha nas escolhas musicais. Podiam ter posto ET, podiam ter posto Jurassic Park, Regresso ao Futuro, tantas outras coisas. Tim Burton tem, sei lá, Eduardo Mons Tesoura. Pronto, de qualquer forma, é sempre interessante. Relativamente ao espetáculo em si, a imagem era má e o som também não era grande coisa. Já a mesma coisa tinha acontecido o ano passado relativamente à imagem. Este ano eles optaram por usar dois projetores. Não funciona porquê? Isso claramente nota que as pessoas que estão por trás daquilo ou não têm ninguém responsável, ou a pessoa que está responsável percebe bola. Tu podes ter 50 projetores, se apontas luz para a tela, uma luz que não seja a do projetor, não vai funcionar. É simples. A organização fez o mesmo erro ano passado, foram avisados. Não só aqui, essa situação foi abordada no canal, mas como eu sei que a organização foi informada sobre essa situação e cagaram no assunto. Aquilo parece-me ali uma guerra de egos, de que eu é que sei, eu é que mando. Não sabes. Não sabes porque não tiveste formação para isso. Ouve os especialistas, ouve as pessoas que têm mais experiência que tu. Não é por seres da organização ou o dono do evento que sabes, porque não sabes. Sabes bola. Epá, e começa-me a irritar eles não ouvirem os especialistas. Tu precisas é de alguém que perceba de palco e que saiba iluminar um palco. Alguém do teatro, que tenha experiência. Mas qualquer pessoa que tenha experiência em projeção te vai dizer a mesma coisa. O palco tinha que ser maior, para as pessoas, os convidados, estarem mais à frente e tu depois podes iluminar as pessoas sem prejudicar o ecrã atrás. É simples. Não é preciso inventar muito. Nota-se claramente que esta estou-me a cagar, eu é que sei, estraga o evento todo em várias áreas. De qualquer forma, tiveram alguns convidados interessantes, nomes grandes até. Houve alguma presença na ativação de marca de algumas marcas. Estava lá HBO, estava lá Doritos, estava lá o Donuts, estava lá 4, 3 canais de acho que era a Fox ou a FX também lá estava. Pronto, havia algumas coisas. Havia o carro dos caça-fantasmas, muito fixe. Ainda havia a Nickelodeon, também lá estava a Nickelodeon, com as Tartarugas Ninja, o SpongeBob e o Patrick. Havia muito pouca coisa. Relativamente ao ano passado havia mais. A Disney não estava. Havia algumas coisas recicladas de outros anos. Tudo bem, não há problema nenhum. Mas nota-se claramente que as marcas estão a abandonar o evento. Eu suponho que eles paguem para lá estar. E talvez o que eles pagam não compensa a publicidade ou as pessoas que lá vão. A Disney realmente foi uma grande falha. Havia coisas lá fora o ano passado. Este ano não estavam, provavelmente por causa do tempo. Eles optaram por não pôr, se calhar até tinham aquilo pensado, mas como o tempo não estava propício para isso, decidiram abandonar os insufláveis e alguns eventos cá fora, tudo bem. Quando temos zonas exteriores, temos que saber lidar com isso. A HBO estava lá com dois ou três espaços. Dois deles eram repetições. Tinham a cabeça de um dragão, que tu podias tirar foto, isso já existia noutros anos. Aliás, até podias subir para cima da cabeça do dragão, aqui era um esqueleto, e tinhas um trono que era igual ao outro, mas com mais iluminação. Relativamente era um trono mais ligado à nova série, mas era igual às outras coisas que houve nos outros anos. Havia o espaço da Lego, que era igual. Aliás, eu nem filmei o espaço da Lego porque eu posso ir buscar imagens de outros vídeos anteriores do ano passado e colocar aqui que exatamente a mesma coisa. Havia algumas atividades para os miúdos na Lego, havia alguns passatempos, etc. Pronto, não havia problema nenhum com essa situação, mas o espaço era igual, era a mesma coisa.
Banda desenhada. Havia alguns artistas, eu consegui alguns autógrafos. Este ano houve uma situação que eu não sei se ocorreu ano passado, mas é, não havia ninguém a controlar os autógrafos. Então os artistas faziam uma ilustração a cada pessoa e davam um autógrafo. O problema é que havia pessoas que levavam biblioteca inteira. Havia lá um gajo que levou 50 livros. Então ele está a autografar os 50 livros e a fazer ilustrações em 4 ou 5. Opa, a fila demora muito mais tempo. Eu falei com alguém da organização e disse: ah, mas não pode ser. Diziam eles: pois não pode, mas a culpa é vossa. Tem que estar ali alguém a controlar, porque o artista quer dar ao fã. Se quer dar ao fã, ele não vai dizer que não. O artista não sabe dizer que não. Portanto, tem que tratar alguém da organização. É um desenho por pessoa. Pá, e autógrafos até podem ser 10 ou 20, que aquilo é rápido, mas é um desenho por pessoa. As filas foram enormes, demoraram montes de tempo. Os outros anos não era assim e tornavam as coisas muito mais rápido. Nos outros anos houve outras coisas, como por exemplo, passavam estreias de filmes, tu podias ver um filme pela primeira vez ali, ou passavam, nós estava lá a passar vários trailers exclusivos ou filmes que tu já tinhas visto, os Vingadores ou o Homem-Aranha, os podias repetir ali, é sempre interessante às vezes para passar o tempo, e as pessoas juntam-se sempre nessas salas, não havia nada disso. Aliás, a nós não havia, ponto, não quis estar presente no evento, pelo menos com trailers e com filmes, mas por exemplo, passar lá o Avatar ou uma cena exclusiva do Avatar seria muito interessante. Havia coisas que não, fora do, ou seja, fora daquele contexto não faziam sentido. Portanto, todos os dias havia um chefe diferente a preparar uma refeição para as pessoas provarem. Isto tem a ver com o contexto. Os chefes faziam algum sentido lá estar? Não. Mas se os metessem no contexto da série The Bear da Disney Plus, que é uma série brutal, que eu por acaso ainda não fiz a análise, que é sobre um chefe de cozinha, já faria sentido lá estar o chefe de cozinha. Ou seja, tem a ver com o contexto. E mais uma vez, eles não conseguiram pôr a organização aquilo em contexto, porque a organização não sabe o que está a fazer. De ano para ano, nota-se cada vez mais, eles não entendem, é preciso contexto. Vais lá pôr um chefe de cozinha, porquê? Qual é o contexto daquilo? É ligado a algum filme sobre comida? Se não é, não faz sentido. Tinhas os New Media, a malta do YouTube que eles chamam, opa, sabes, super barato, arranjam-nos um espaço para eles estarem ali. Não sei se tinha muita gente ou não, porque não é o tipo de conteúdo que me interessa, mas faz algum sentido estar ali, mas algumas pessoas não é aquilo que vai atrair as pessoas à Comic Con, ok? Não é aquele tipo de conteúdo. Mas pronto, é interessante haver lá malta a debater sobre cinema e a falar de outras coisas, dos new media e youtubers que não têm nada a ver com a cultura geek, mas estavam lá, eram convidados e havia um espaço para eles, isso também acho que é importante. O espaço da Doritos era muito bom, a Donut estava lá a oferecer bolachas, também era sempre bom para matar aqui o ratinho na barriga. O espaço da restauração era grande, variado, e tinhas cá fora e tinhas uma tenda para comeres e fugires da chuva e do frio. Se bem que não estava muito frio. O Artist's Alley estava muito, muito pobrezinho, havia sempre os suspeitos do costume, mas está cada vez menos gente. Aí é culpa da organização, porque tem preços altíssimos para eles lá estarem e depois não compensa, se bem que eles também vão para ali e não podem estar à espera de fazer dinheiro. É mais para te poderes mostrar e mostrares o teu trabalho às outras pessoas. Estás a pagar por publicidade, ok? Só que acho que se eles queriam mais gente, eles têm que baixar os preços. O ano passado havia uns que acho que aí é culpa do artista. Por exemplo, havia dois espanhóis, ilustradores brutais, mas estavam a vender ilustrações impressas, 20€ autografado por eles. A mim não me interessava, a ilustração é bonita, só conseguia encontrar ali ou no site dele se pagasse, e depois tinha que imprimir eu, ou ele mandava-me por correio. Mas aquilo é impresso, ok? Tem o autógrafo dele, mas ele, para mim, não é nada, porque ele não é conhecido, ele não fez nenhum trabalho de reconhecimento, eu não sou fã dele. E eu gosto de comprar arte original, eu tenho algumas artes originais, mas as artes todas originais que eu comprei foram feitas na folha, não foram feitas digital e depois impressas. Ele tinha lá iguais 50 unidades diferentes, que era só autografar e vender. Epá, mesmo que uma pessoa em casa desenhe e ilustre duas ou três personagens iguais, nunca vão ficar 100% iguais. O traço nunca vai ser o mesmo, o enquadramento nunca vai ser bem igual, e era isso que eles deviam ter feito. Eu, na altura, até o ano passado, falei com eles e eu disse: ah, mas e é que está o grande problema, eu sou ilustrador digital. Ele não sabe ilustrar folha e papel. Há um engano que as pessoas pensam: ah, ele sabe desenhar digital, ele sabe ilustrar digital, também sabe desenhar no papel com caneta. Não. É diferente. Aliás, é mais fácil uma pessoa que tenha aprendido a desenhar com papel e caneta passar para o digital, do que o contrário. Uma pessoa que aprende no digital é muito mais difícil passar para o papel e caneta, porque o digital facilita muito. Há sempre uma curva de aprendizagem, mas, ao contrário, passar do papel para o digital funciona melhor. Olha, ora, se ele só desenha em digital, ele não consegue fazer no papel. Portanto, aquele preço eu achei exorbitante. E depois temos um público que não quer comprar isso. Prefere gastar 10€ num póster das bancas
que vendem só bootlegs e pirataria e cenas falsificadas, preferem gastar 10€ num póster que não vem autografado, que podes imprimir na net em alta qualidade numa gráfica e só pagas 3€, mas a malta vai para ali e gastar 10€ nessas bancas. E esse é outro problema. É as bancas que entram na Comic Con e o público da Comic Con, o próprio público da Comic Con. Porque o grande problema da Comic Con é como é que nós vamos manter a novidade, como é que nós vamos atrair novo público e como é que vamos atrair o mesmo público que já cá esteve há 2 anos e esteve o ano passado. Essa é a grande batalha da Comic Con e eles estão a perder essa batalha. As bancas do market, a maior parte delas só vende falsificações. É ridículo como é que autorizam uma coisa destas. Depois os putos e o próprio público que lá vai preferem levar 20€ só para a pessoa. São pessoas que são miúdos e não têm dinheiro, são pessoas que não querem gastar muito dinheiro e não têm, claro, percebemos a dificuldade das pessoas, mas preferem gastar 20€ e comprar 20 tralhas que não têm nada a ver. É pins, autocolantes, porta-chaves feitos à mão, tudo muito bem, artesanato. Pósteres que tu vais à net e imprimes por 3€, vais dar ali 10. Falsificações de peluches que tu compras mais barato na net. Estatuetas do Naruto que tu compras mais barato na net. Falsificação na mesma, é a mesma merda, vão ao mesmo fornecedor. E ali estão 5 ou 10€ mais caros. A parte da ignorância por parte das pessoas, que são malta nova, malta que vive na web, que eu não entendo como é que se deixam enganar por isto, não consigo mesmo entender. Não consigo entender. Vão para ali e gastam 10€ em pastilhas com uma que tem sabor não sei do quê e que são marcas que antigamente só se encontravam no Japão. Ok, queres provar? São pastilhas que uma pastilha custa 1€. Podes mandar vida net. Mais barato. A barreira da distância já não existe. Pá, e esse público acaba por atrair esse tipo de bancas e depois a Comic Con não tem controle porque precisa de dinheiro e então te aceita tudo. Havia lá outras bancas, claro. Cada vez menos. Mas eu acho que eles têm que baixar a renda das bancas para atrair mais pessoas. Estava lá a Cida de Emergência com promoções, estava lá a Leia com promoções, estava lá a Wook, que eu não sei se tinha promoções, mas estava a vender restos, basicamente. A Panini também lá estava a vender restos daquilo que se vende nas mensais vindas do Brasil e daqueles volumes que vieram do Reino Unido e estavam a ser vendidos nas grandes superfícies. Eu até comprei de Infinite Gauntlet, que não tinha, 16€, não foi um preço muito mau, tendo em conta que ela está a 20, 22 na net. Mas não tinham promoções, ainda há muita gente perguntava, então se eu levar 5, não há desconto? Eles diziam que não. Então o pessoal acabou por não levar, portanto, nem sequer foi pensado, queres limpar o armazém, pá, assumes o risco, pá, se comprares 3, faço 2€ ou 3 mais barato. Nada. As pessoas que lá estavam também não percebiam nada de uma desenhada, que lá estava na banca, tinham a devir, mais uma vez, a assumir o risco de ser a única com jogos de tabuleiro, um espaço reduzido, mas sempre cheio, promoções nos jogos dele. FNAC também lá estava, numa tenda cá fora, também com algumas promoções, mas tu vais à FNAC, atravessas a estrada, vais à FNAC no centro comercial e tens mais coisas. Tinhas várias lojas que vendem coisas geeks, estátuas, pops. No Artists Alley eu conheci uma malta do Estúdio 408, muito interessante, depois eu até deixo aqui o link, que estavam a vender coisas feitas por eles na impressora 3D, peças para os teus jogos de tabuleiro, porta-chaves, pins, etc. Mas eles também criaram 2 jogos de tabuleiro. Um de cartas, que é um RPG, ou um Dungeon Crawler, aliás, e outro de tabuleiro, uma peça única, que só fizeram 50 unidades. Vocês estão a ver aí nas imagens, mas eu a análise do jogo de cartas eu vou fazer lá aqui no canal, porque eu contribuí e apoiei. O jogo de cartas é mesmo muito bom, é um Dungeon Crawler com muito sentido de humor. É a Corporação Falcão, penso que se chama assim. Eu depois trago para o canal. Portanto, é interessante para conhecer este tipo de pessoas. A Comic Con atrai o quê? Atrai essa malta nova do cosplay, que dão alegria e cor àquilo. Tinha um espaço próprio só para eles, com várias atividades e várias palestras. Havia a malta, os miúdos que vão para lá sem dinheiro, que não gastam nada e as coisas também depois são caríssimas, porque as pessoas, em vez de irem lá fazer promoções e atrair o público, não fazem. Promoções tens que ir à Feira do Livro. Ou uma Liria Con e uma Invicta Con que estava a acontecer ao mesmo tempo, ou há uma Algarve Con, há muitas de jogos de tabuleiro, há 3 ou 4 de banda desenhada e literatura. E depois tens esses miúdos que realmente não vão lá gastar grande coisa e gastam e só compram merda, é que não sabem o que estão a comprar e investem mal o seu dinheiro. E depois tens os pais que vão com os filhos por curiosidade, que era para passar uma tarde em família, e acho que fazem muito bem. Mas pronto, é o que quero dizer, é isso, é as pessoas, os fãs que têm dinheiro para gastar estão a abandonar a Comic Con, que faz com que as editoras também abandonem a Comic Con porque os preços são caros, as vendas são baixas porque os fãs já não vão e não gastam, portanto o público deles já não está lá, portanto em vendas e em publicidade não compensa.
As rendas são caras, não compensa. Tem que lá ter uma pessoa, pagar essa pessoa, alimentações, transporte. Não compensa. Depois, as próprias marcas em si são cobradas e não é pouco para lá estar. E chega a um ponto que eles se apercebem que também não compensa. A ideia que a organização da Comic Con tem é: tens que me pagar a mim e bem, porque é um prestígio estar na Comic Con. O problema é que eles foram perdendo esse prestígio ao longo do tempo porque têm decisões muito em cima do joelho. Eu sei que as decisões de som e de imagem foram feitas duas semanas, uma semana antes do evento começar. As empresas contrataram, foi tudo à última da hora. Há 3 anos eles fizeram em Algés, e vejam bem a noção que estas pessoas têm, que não é nenhuma. Colocaram o ecrã e o sistema de som, o palco dos entrevistados, junto à linha do comboio. Então não houve ali uma alminha santa, com um bom senso, que dissesse assim: não, à linha do comboio não dá porque o comboio passa e depois não se ouve nada. Tanto espaço que havia, puseram logo os palcos ao pé da linha do comboio. Não faz sentido nenhum. Nenhum. A Comic Con está ao abandono, está vazia, está pequena. Em termos de gente, o sábado foi o dia com mais gente e mesmo assim, em comparação com os outros anos, estava vazio. A malta juntou-se mais para ver o jogo de Portugal do que outra coisa. Os esportes também é sempre a mesma coisa. A Lisboa Game Week tinha acontecido há 2 semanas. Está toda a gente a abandonar a Comic Con. As marcas estão a abandonar a Comic Con. As lojas estão a abandonar a Comic Con. E eu acho que também vou abandonar a Comic Con, porque não me traz nada de novo. E este provavelmente foi o último ano que eu fui à Comic Con. Para o ano já não irei, em princípio. Não quer dizer que daqui a 2 anos não vá, as coisas não melhorarem. Eu, há 3 anos seguidos que levo a minha mulher para me ajudar a filmar e para trabalhar comigo, e porque eu queria ter a perspectiva de uma pessoa que não gosta da cultura geek. Ela lê, gosta de literatura, gosta de cinema, gosta de séries de televisão, tem algum conhecimento na cultura geek, mas não gosta do aparato todo à volta. Não é grande colecionadora, apesar de ter algumas coisas do estúdio Ghibli e de cinema, mas ela não é muito colecionadora, não gosta muito do ambiente. Mas ela, todos os anos, gostava de ir. Este foi o terceiro e ela disse: para onde já não venho? Isto é uma seca, está tudo dito. Os outros anos ela gostou, divertiu-se, era novidade, mas cada vez, ano para ano, isto vem perdendo qualidade e vem ficando cada vez mais pequeno e mais vazio. A Comic Con está ao abandono e eu acho que tenho a certeza que a culpa é da organização, a culpa é de quem manda na Comic Con, de quem tem o dinheiro, que é teimoso, ou são pessoas teimosas, que não querem ouvir quem sabe, não aceitam sugestões e acham que são a última bolacha do pacote. Esta é a minha decisão, a minha contribuição para tentar perceber e melhorar a Comic Con, se bem que eu acho que eles entram para um lado e saem para o outro. Quem foi? Podem deixar aí nos comentários o que é que vocês acharam, coisas boas, coisas más, situações que tenham ocorrido. Digam. Por hoje é tudo. Obrigado por estarem aí. Partilhem o canal. Não se esqueçam de ouvir os nossos podcasts nos sítios do costume. Anchor, Spotify e Google Podcasts. Sigam-nos, partilhem. O vosso apoio é muito importante. Já sabem, bons jogos, bons filmes e boas leituras. Até à próxima.